Fala aí, tudo bom, amados e amadas? Meu nome é Carlos Gabriel e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo deste canal, galera. E hoje eu estou aqui para fazer uma coisa interessante. Era pra eu estar fazendo isso há muito tempo, eu tava enrolando porque eu tava com preguiça. Mas finalmente estou aqui para usar o papel mágico. Papel holográfico. Vamos fazer um desenho hoje. Confesso que eu tô animado. Mas esse aqui é o papel mágico. Caso você não conheça, é aquele papel que você raspa. Sai um negócio colorido no fundo. Vou tentar deixar aqui do lado um videozinho pra mostrar pra vocês. Espero que já tenha acabado. Então, se vocês querem mais conteúdo de arte aqui no canal, eu tô tentando colocar coisas mais diferentes, porque todo mundo sabe, né, o notebook deu pane e eu gravava com ele. Então eu tenho que inventar vídeos. E eu disse que se não desse pra me fazer react, essas coisas assim, eu ia inventar vídeo de desenho. Então aqui, uma ideia. Deixa o seu like, se inscreva no canal e ativa o sino pra receber todos os vídeos, pessoal. Rumo a 400 inscritos, a gente realmente tá bem na beirinha, assim, ó. Bem pouquinho assim, ó. Tá vendo esse pack aqui, ó? Tá vendo aqui? Tá vendo? Isso aqui, falta só isso aqui pra gente chegar nos 400 inscritos. Então, come on. Sem mais enrolação, bora lá. Bora abrir aqui. A utilização é a magia acontece. Dica para utilização, papel mágico off papers em apenas com o bastão. Não utilizar instrumentos de metal. Não manuseie com as mãos molhadas. Não use... Ah, tá, eu li errado. Não abuse de sua imaginação. Agora sim, tá certo. Vamos aqui. Três papéis. Vou pegar um desses daqui. Vou usar esse aqui pra fazer o desenho. Eu já tenho em mente mais... Por que que tá bugando isso aqui, hein? Me estressa. Posso ficar estressado por... Não, eu vou te esperar parar de bugar. Aí eu começo a gravar. Eu vou fazer com isso aqui. E eu já tenho em mente mais ou menos o que que eu vou fazer. Eu vou desenhar o Ali de Welcome Home, porque eu gostei do personagem e eu acho que combina pelo fato do fundo ser colorido. E o Ali é um personagem colorido. Personagens de Welcome são coloridos, então por que não? Sabe? Caso você ainda não tenha visto esse personagem aqui, super legal, super adorável, mas a história por trás dessa carinha esbelta é horrível. É um ARG que tá também na internet. Tô acompanhando, eu tô achando até bem interessante. E meu personagem favorito é o Ali. Ele é um pintor também. Cadê o bastão? Tem um bastão também, né? No chão. O bastão aqui, ó. Desse bastãozinho aqui tem uma ponta um pouquinho mais grossa. Uma ponca. Pega a minha dicção, tá linda, mano. Sinceramente, viu? Zé, boy, tem esse aqui, ó. Essa ponta aqui. E essa aqui mais fininha. Agora sim tá certo. Bora lá, porque eu tô animado. Eu vou primeiro fazer o sketch do que eu quero fazer. E vocês vão acompanhando o processo. Estamos aqui com o papel. Vou tentar, tipo, dar uma transparecida aqui. Graças a Deus que eu consigo ver no papel. Eu vou tentar fazer ele um pouquinho mais no meu estilo, mas sem deixar as características dele de lado. É assim. Deixar a cara dele redondinha. Pronto, acho que assim tá bom o rosto dele. O rosto, né? Tô só no sketch ainda. Tá aparecendo. Se vocês não vão conseguir ver, mas olha aqui, ó. Aqui é a parte do rosto dele, ó. Cabelo dele. E aqui é a parte do corpo dele. Tá saindo. Olha, vai ficar sussa, vai ficar top isso aqui. Aqui de visão. Boca. E aqui de lugar, porque acho que é mais fácil de vocês visualizarem. Até porque eu sou destro, né? Então não vai atrapalhar nada de vocês verem eu desenhar. Então eu vou adicionar uma sobrancelha nele. Sorte minha que esse papel dá pra fazer o rascunho. Porque se fosse só na marra assim, ia estar ralado pra mim.
quase terminando isso aqui. Tá, o sketch tá pronto. Agora só vai faltar aqui pra mim pintar as partes que eu quero deixar. Que eu quero só raspar, só raspar. Eu tenho duas formas de raspar isso aqui. Ou posso fazer raspagem pra ser a luz, ou posso fazer raspagem pra ser profundidade. Eu não sei o que eu vou fazer ainda. Aqui no fundo, eu não sei se eu faço alguma coisa no fundo. Posso fazer a casa, né? Não. Mas é a casa que é o bagulho, mano. Será que ficaria legal fazer um fundo aqui, sim ou não? Não sei, não sei. Ou poderia fazer tipo um fundo assim, alternando, né? É, ficaria legal também. Beleza, tá ótimo assim. Beleza, tudo pronto, agora só bora pro... pra raspar, eu confesso que tô com medo. Mas bora lá, né? Vamos ver aqui. Começar aqui pelo cabelo dele. Eita, não raspou. Eita, não raspou. Eita, não tá raspando. Tá bom. Bora ver se vai agora. Do lixo ao lixo. Cara, acho que não vai raspar não, viu? Fazer um 360 nessa folha aqui. Aí, mas é difícil de raspar o bagulho, mano. É. Tá saindo. Tá saindo. Já tá saindo o rosto aqui, o rostinho dele aqui, olha aqui esse rostinho, mano, olha esse aqui, ó. Já tá saindo já. Muito sujo aqui também. Porque eu tenho que deixar meio a mostra, porque eu tenho que me guiar por alguma coisa pra poder fazer aqui. Eu não posso simplesmente fazer assim na marra, porque vai que eu faço merda aqui, né? Eu não sei, será que vai ficar estranho se eu raspar aqui no fundo? Calma, deixa eu terminar de fazer aqui, aí eu vejo se vai ficar estranho ou não. E a sua sobrancelha. Boy, tá ficando legal isso aqui, viu? Eu não sei se eu faço. Eu acho que eu vou mudar o olho dele. Eu acho que eu vou fazer ele redondinho mesmo. Acho que eu vou fazer até um pontinho de luz. Aqui assim. Acho que tá bom assim. Não sei se tá, dá pra ver. Dá de ver, né? Dá de ver. Fiz o pontinho de luz ali. Mas bochecha meio rosada, é isso aqui que eu tô tentando fazer. Terminei, agora só falta fazer esse fundo aqui. Aí eu já vou tá, ó, terminado isso aqui. Terminei. Galera, foi assim que ficou o Wally. Ele ficou bem legal. Sorte minha que eu não fiz o negócio que eu acho que ia ficar estranho se eu fizesse aqui do olho. Sobrancelha. E não tem sobrancelha, mas eu fiz a sobrancelha. Deixei algumas características minhas de desenho nele. Mas me diz aí, ó, analisando tudo, o que é que vocês acharam? Vou gravar o vídeo sem camisa mesmo, porque realmente tá calor, cara. Hoje o dia foi calorento e eu tô suando, velho. Foi assim que ficou o nosso Wally.
Eu achei que ficou bem legal. Superou as minhas expectativas, porque eu pensei que ia ficar uma bosta, finalmente. Tenho mais dois papéis aqui. E se esse vídeo ficou bem avaliado, a gente pode usar esses outros dois papéis aqui pra fazer um desenho, se vocês quiserem. Tinha ideias aí nos comentários, eu vou estar fazendo personagens aqui. Dica, já anota aí caso tu for comprar. Ah, Gabriel, achei interessante, cara. Eu vou comprar esse papel aqui. Beleza, mas compra e não faz o sketch com lápis. Pelo amor de Deus, que não vai sair, não vai sair. Acho que bom que deu tudo certo e tá aqui, já até assinei. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sino pra receber todos os vídeos, pessoal. Tem mais vídeos de desenho aqui no canal, é só deixar bastante like aí embaixo. O negócio ficou sozinho ali, eu fiquei... Que cabreiro agora. Obrigado por ter assistido. Fique com Deus. Falou, falou, falou. E até o próximo vídeo.